Damos a nossa homenagem a estes homens, dentre muitos outros, que fizeram nossa história no século passado. Padre Antônio Dias de Gouveia, Capitão Jerônimo Martins de Andrade, Antônio Pedro Guimarães, Cônego Ângelo Tardio Bruno, José Esteves de Andrade, Pio Augusto Goulart Bruno, José Martins Ferreira de Andrade, José de Andrade Souza e Augusto Alves Vilela. Ituiutaba das fiadeiras com suas rodas de fiar, dos ternos de Congo e Moçambique, das folias de reis, da gatira. Ituiutaba do José Abadio da Costa, da avó Antônia, do Zé do Óleo, do Jorge o Jardineiro, da Palmira, do Jorge do Amendoim. Da Maria Rosa. Maria Rosa era uma rosa preta que Ituiutaba sempre cultivou. Pedia pano, ganhava trapo. Maria Rosa, o cachimbo apagou. Guardou no seio todos os pedaços de tudo que se joga fora. Maria Rosa era doida, mansa. Era uma rosa sem lugar nem hora. Dá um cigarro, primo, um copo d'água, prima. Me dê uma fita de qualquer cor. E o povo sempre acudia, chita e falete, seja lá o que for. E o povo sempre acudia, chita e falete, seja lá o que for. Maria Rosa era uma rosa escura, feita de pano e de pura loucura. Mas ninguém sabe que durante o dia pedia trapo e mais trapo queria, só pra forrar a sua noite dura. Ituiutaba da Lurdinha também. Thank you.
estão doloridas, da minha Ituiutaba estremecida. O senador Camilo Chaves escreveu um dia: não somente aos filhos de Ituiutaba rendo homenagem, mas a todos os vindouros que aqui se radicaram, a todos os que no seu solo verteram uma gota de suor, a todos que nela deixaram filhos, a todos que a adotaram como sua. Abençoados os que no futuro vierem a amá-la. Se grande foi a contribuição das advenas para esta criação, benemérito é o concurso dos que vêm glorificá-la com seu trabalho. Viver e trabalhar aqui constitui título legítimo de cidadania. É um direito que invoco para mim, que dei a esta terra toda a vibração patriótica da minha vida. E sinto-me autenticado cidadão de Ituiutaba no amor de meus filhos que aqui nasceram. É mister que venham muitos outros obreiros desta edificação, que venham de outros municípios, de outros estados, de outras nacionalidades. Abramos os braços a todos os que elegeram a nossa terra e queiram acrescentar-lhe a riqueza com seu trabalho. O Brasil tem a forma de um coração, a cruz emblemática, o Cruzeiro do Sul, que no céu lhe assinala a missão histórica, tem os braços escancarados no gesto cristão do acolhimento. Ituiutaba está no coração do Brasil. Sempre a sonhar com a boa gente tijucana e a graciosa Ituiutabana. Participaram das filmagens: José Ribeiro Franco como José da Silva Ramos, Peter Rudolf Quert como Joaquim Antônio de Moraes, Adalberto Machado Guimarães como José Lemos Pereira dos Santos, Padre Osvaldo Talhari como Padre Antônio Dias de Gouveia, Benedito Santana como Padre Francisco de Sales Souza Fleury, Cassiano, João Batista e Newton como trabalhadores. Participaram também nas narrações: Esther Majadas de Araújo, Padre Osvaldo Talhari, Maria Isabel de Andrade Plaze, Juliana Freitas Guimarães, Andréia Félix Abrão, Elisângela Gonçalves de Souza. Música Maria Rosa, na interpretação de Dona Pita. Música de encerramento Ituiutaba, de José Maria da Costa, na interpretação do professor Abadio da Costa Filho.